O sol de Setúbal batia impiedoso no cais do porto, onde o cheiro salgado do mar se misturava ao aroma terroso dos peixes frescos no mercado. Sofia parou de repente, o cesto de vinho pendurado no braço, cheio de amêijoas que ela acabara de escolher para o jantar. Seus olhos, do tom verde das vinhas do Alentejo, fixaram-se na figura que descia do autocarro, uma silhueta familiar que o tempo não conseguira apagar. Ana. Ali estava ela, com o cabelo castanho solto ao vento, carregando uma mala velha de cor que Sofia reconhecia das viagens de infância. Mas o que veio a seguir não foi um abraço caloroso. Ana tropeçou na calçada irregular, a mala escorregou e de dentro caiu uma carta amarelada, selada com cera vermelha, endereçada a Sofia em caligrafia trêmula. Perdão pelo que eu fiz, dizia o sobrescrito, visível para quem quisesse ler. Sofia sentiu o coração apertar como se uma onda arrastasse para o fundo. Tu trouxeste isso, murmurou ela, a voz rouca como o fado que ecoava nas tabernas próximas. Ana ergueu os olhos, pálida, e o silêncio entre elas cortou mais fundo que qualquer faca de pescador. Era o regresso que Sofia temera durante anos. Setúbal, a cidade de casario branco encostada à Serra da Arrábida, com suas praias de areia fina e o rio Sado serpenteando como um segredo mal guardado, sempre fora o palco das suas memórias com Ana. Amigas desde os 10 anos, inseparáveis como as conchas coladas nas rochas de Galapinhos. Brincavam nos arrozais de Troia, correndo descalças pela lama úmida, rindo das gaivotas que roubavam os lanches de pão com chouriço. Sofia, filha de um pescador e uma costureira, crescera no bairro operário de Troino, onde o cheiro de sardinhas grelhadas impregnava as ruas estreitas. Ana, vinda de uma família de professores em Lisboa, passava os verões na casa de avó em Setúbal, fugindo da agitação da capital para o ritmo lento do mar. Juntas, inventavam mundos, castelos de areia onde reinavam como rainhas, ou danças secretas sob os pinheiros da Arrábida, imitando os passos do fandango alentejano que as avós cantavam nas festas de São Filipe. Mas o tempo se para, como o mar erode as falésias. Aos 18, Ana partira para Lisboa para estudar literatura na universidade, sonhando com livros e viagens. Sofia ficara, ancorada pela família e pelo amor à terra. Ligavam-se por cartas e chamadas esporádicas, mas a vida interveio. Sofia tornara-se guia turística, levando visitantes pelos trilhos da Arrábida, contando lendas dos mouros e dos contrabandistas que outrora navegavam o Sado. Ana, agora editora numa casa de fado em Alfama, editava canções que falavam de saudades incuráveis. Há 2 anos, a última carta de Ana chegara. Preciso de espaço, Sofia. A distância mudou-nos. Não era só distância. Era o medo, o não dito, o beijo roubado numa noite de São João, quando fogos de artifício iluminavam o céu sobre o porto e os seus lábios se roçaram por acidente, ou não. Agora, aos 32, Ana estava de volta. Eu vim para o aniversário da tua mãe, disse Ana, recuperando a mala com mãos trêmulas. E para falar. Sobre nós. Sofia riu, amarga, como o vinho verde que se bebia nas adegas locais. Nós? Não há nós há anos, Ana. Entra no carro. Vamos para casa antes que o sol nos queime como as tuas palavras antigas. Dirigiu o velho Renault pela estrada costeira, o Atlântico à esquerda brilhando como um espelho partido. O rádio tocava Amália Rodrigues, Estranha Forma de Vida, e Sofia baixou o volume, como se a voz da fadista pudesse desvendar segredos. Ana olhava pela janela, os dedos traçando o contorno da carta no bolso. Eu guardei tudo, sabes? As tuas cartas, as fotos das praias. Até o colar de conchas que me deste. A casa de Sofia era um sobrado modesto no centro histórico, com azulejos azuis nas paredes que contavam histórias de navegadores. A mãe, Dona Maria, uma mulher robusta com mãos calejadas de fiar redes, recebeu-as com abraços e um prato de cataplana fumegante. Minha Ana. Como cresceste, rapariga. Come, que Setúbal trata as suas com afeto. O jantar foi uma festa de sabores, amêijoas à bolhão pato, pão alentejano crocante e vinho de azeitão, encorpado como as memórias. Dona Maria contava anedotas da juventude, de como pescava com o marido falecido sob as estrelas, e Sofia sorria, mas os olhos traíam a tempestade.
Ana, sentada ao lado, roçava o joelho no dela por debaixo da mesa, um toque acidental que enviava faíscas pela espinha de Sofia. Naquela noite, após a mãe se deitar, elas saíram para a varanda. O ar era morno, carregado do perfume das laranjeiras do jardim. Setúbal dormia, mas o mar sussurrava incessante. Por que agora? Perguntou Sofia, acendendo um cigarro, vício que herdara do pai. Porque eu percebi que fugi de ti, não da vida. Em Lisboa, edito fados sobre amores perdidos, mas o meu é contigo. Desde aquele beijo no São João. Ana aproximou-se, o rosto iluminado pela lua. Eu tenho medo, Sofia. Medo do que as pessoas diriam. A minha família. Eles esperam netos, casamentos tradicionais. Sofia exalou a fumaça, que se dissipou como dúvidas. E eu? Aqui em Setúbal, as línguas são afiadas como facas de ourives. Mas o mar não julga. Ele só leva o que não serve. No dia seguinte, decidiram uma viagem. Vamos reviver os velhos tempos, propôs Ana, os olhos brilhando como o sol na água. Pela Arrábida até ao Cabo Espichel. Sofia hesitou, mas o coração venceu. Alugaram um carro aberto, um Fiat conversível que Ana insistira em pintar de azul como o céu de Portugal. Partiram cedo, com uma cesta de piquenique, queijos de azeitão, enchidos defumados e uvas moscatel colhidas nos vinhedos próximos. A estrada serpenteava pela serra, pinheiros altos ladeando o caminho, e o cheiro de resina misturava-se ao sal. Pararam no mirador da Boca do Inferno, onde as ondas se espatifavam contra as rochas com fúria poética. Lembra-te, disse Sofia, inclinando-se na grade. Aqui juramos ser irmãs para sempre. Ana riu, mas havia tristeza na voz. Irmãs. Que mentira doce. Eu sempre quis mais. Desceram até à praia dos Galapinhos, um paraíso escondido de águas turquesas e falésias douradas. Tiraram os sapatos, caminhando pela areia quente, as ondas lambendo os pés. Ana encontrou uma concha perfeita, em espiral como um fado melancólico, e ofereceu-a à Sofia. Para ti. Como um voto. Os dedos se entrelaçaram e, pela primeira vez em anos, Sofia não recuou. Sentaram-se num xadrez de toalha, comendo as uvas, o sumo escorrendo pelos queixos. Conta-me de Lisboa, pediu Sofia. Ana falou das noites em Alfama, dos fados que editava, das mulheres que datara, breves, superficiais, como chuvas de verão. Nenhuma era tu. Tu és Setúbal na minha alma, o mar, o sol, a terra fértil. Sofia corou, o coração batendo como o tambor de uma romaria. E tu és o vento que me leva, Ana. Mas o passado. Ele volta como as marés. A tarde avançou em conversas sussurradas, toques casuais que se tornavam intencionais. Uma mão no ombro, um olhar que durava demasiado. Quando o sol se pôs, tingindo o céu de laranja como os azulejos das igrejas setubalenses, elas dançaram na areia, sem música, só o ritmo das ondas. Sofia puxou Ana para si, e o beijo veio natural, como o nascer do sol. Lábios macios, salgado de mar, doce de uvas. Não era paixão voraz, mas um florescer lento, como as flores de jasmim nas varandas de Troino. Eu amo-te, murmurou Ana contra a boca dela. Sofia, com lágrimas nos olhos, respondeu, eu nunca parei. Mas o paraíso tem sombras. Na manhã seguinte, enquanto preparavam o pequeno almoço na cozinha de Dona Maria, ovos mexidos com coentros frescos e café forte como o character de Setúbal, o telefone tocou. Era Marta, a ex de Ana, uma advogada lisboeta que Sofia conhecera numa visita anos antes. Ana, preciso falar contigo. Sobre nós. Eu errei, mas voltei para ficar. A voz de Marta era afiada, como o vento do norte. Ana empalideceu, desligando rapidamente. É nada, disse, mas Sofia viu a carta no bolso da mala, a mesma que caíra no cais. Tu trouxeste-a de propósito? Para quê, Ana? Para me testar? A cozinha, outrora cheia de risos, tornou-se um campo de batalha.
Dona Maria, fingindo não ouvir, saiu para o mercado, deixando o silêncio pesar como chumbo. Sofia saiu porta fora, correndo para o porto, onde o burburinho dos pescadores a acalmava. Sentou-se num banco de pedra, olhando os barcos de cerco que voltavam com atum fresco. O passado voltava, sim, como um fantasma de fado. Marta não era só uma ex, era a mulher que Ana escolhera para ser normal, para agradar à família. Casara-se com ela por 2 anos, uma união sem alma, cheia de silêncios e olhares vazios. Divorciara-se, mas o laço persistia, como teias de aranha nas caves de vinho. E agora, com Sofia reavivando o fogo, Marta surgia para apagar. "Por que me mentires?", gritara Sofia antes de sair. Ana não respondera, paralisada pelo medo. Horas depois, Ana encontrou-a no Avencas, o antigo café onde as avós se encontravam para fofocar. Setúbal pulsava à volta, o mercado municipal com suas bancas de frutas reluzentes, o som dos sinos da igreja de Santiago. Ana sentou-se, encomendando 2 galões. "Eu não menti. Trouxe a carta porque pensei que tu devias saber. Marta escreveu-me há semanas. Quer reconciliar, mas eu recusei. Eu vim por ti, Sofia. Só por ti." Lágrimas escorriam pelo rosto de Ana, misturando-se ao leite espumoso. Sofia, endurecida como as rochas da Arrábida, cruzou os braços. "Então por que o silêncio? Nós éramos tudo uma para a outra. E tu foste embora, casaste com ela, fingiste que o nosso beijo era um erro de juventude." A conversa estendeu-se pela tarde, entre goles de café e confissões. Ana falou da pressão familiar, o pai, professor de história, sonhando com uma linhagem tradicional, a mãe, devota de Fátima, rezando por netos. "Eu pensei que a Marta era um luxo que não podia pagar. Lisboa era escape, mas também prisão." Sofia, tocada, recordou as próprias lutas. O pai, antes de morrer, sussurrando ser forte como o mar, "Filha", mas a aldeia sussurrava atrás. Aquela Sofia, sempre com a Ana, que estranho. Juntas, choraram, riram das memórias tolas, como a vez em que roubaram figos do pomar do vizinho e foram castigadas com rezas. "Nós somos Setúbal", disse Sofia por fim. "O mar dá e leva, mas volta sempre mais forte." Decidiram prolongar a viagem. "Vamos a Troia", sugeriu Ana. "Pelo ferry, como dantes." O ferry cortava o Sado, com golfinhos saltando ao lado, e elas ficaram no convés, mãos dadas abertamente. Em Troia, alugaram bicicletas e pedalaram pelos arrozais, o verde infinito como um tapete tecelado pelas mãos das mulheres alentejanas. Pararam numa taberna rústica, onde uma anciã cantava canções populares ao violão, voz rouca de anos de colheita. Comeram arroz de marisco, o caldo rico de sabores do estuário, e Ana propôs: "Casemo-nos aqui, um dia. Num ritual nosso, com o mar como testemunha." Sofia sorriu, o coração leve pela primeira vez. Mas o passado não se rende fácil. Na volta, no ferry lotado de turistas, Marta apareceu. Alta, com cabelo loiro cortado curto e um vestido chique de Lisboa, ela surgiu como uma gaivota predadora. "Ana, eu vim buscar-te. Recebi a tua carta, disseste que precisavas de tempo, mas eu sei que é ela." Apontou para Sofia, os olhos flamejando. Os passageiros viraram cabeças, o burburinho calou-se. Sofia sentiu o rubor subir, o peso dos olhares como âncoras. Ana gaguejou: "Marta, por favor." Acabou. Mas Marta não parou, despejando palavras afiadas: "Tu foste minha mulher. E agora esta pescadora de aldeia? Volta para a civilização, Ana." O caos explodiu. Sofia, ferida, empurrou Marta, gritando: "Vai-te embora. Ela não é tua." Um marinheiro interveio, separando-as, mas o dano estava feito. O ferry atracou em tumulto e Sofia fugiu para a praia, lágrimas misturando-se à areia. Ana correu atrás, mas encontrou-a sentada, abraçando os joelhos. "Perdão", suplicou Ana, ajoelhando-se.
Eu escrevi-lhe uma carta de despedida, mas ela não aceitou. Eu devia ter dito mais cedo. Sofia ergueu o rosto, olhos vermelhos. Tu ainda a amas? Ana abanou a cabeça veementemente. Não. Amo-te a ti. Desde sempre. O passado agrava, mas nós somos o futuro. A reconciliação veio devagar, como o amanhecer sobre a Rábida. Passaram a noite na praia de Figueirinha, deitadas na areia sob as estrelas, falando até o cansaço. Sofia confessou seus medos. Aqui, em Setúbal, as mulheres como nós são sussurros nas tabernas. Mas eu quero gritar o nosso amor. Ana prometeu, vamos enfrentar juntas. A minha família aprenderá ou eu a deixarei para trás. De mãos dadas, assistiram ao nascer do sol, o céu pintando-se de rosa como as casas de Troino. Os dias seguintes foram de cura. Visitaram o convento de Jesus, com seus azulejos renascentistas contando histórias de freiras devotas, e Sofia brincou, talvez sejamos freiras modernas, casadas com o má. Riram e o riso selou feridas. Dona Maria, intuitiva como as mães portuguesas, preparou um jantar especial, bacalhau à Brás, com cebolas crocantes e ovos dourados. Eu sei, filhas, disse ela, servindo vinho. O amor não segue mapas. Ele segue o coração. E o vosso bate junto. Abraçaram-na, chorando de alívio. A viagem culminou numa romaria local, a festa de Nossa Senhora da Rábida. Multidões subiam a serra em procissão, carregando andores floridos, cantando hinos antigos. Ana e Sofia juntaram-se, vestidas de branco como as noivas do mar, mãos entrelaçadas. No alto, no santuário escondido entre pinheiros, acenderam uma vela. Pelo nosso laço fortalecido, murmurou Sofia. O sino tocou e quando pela serra, e o vento levou as preces. Meses depois, Ana mudou-se para Setúbal. Abriram uma pequena editora de histórias locais, contos de pescadores, lendas de contrabandistas, fados lésbicos sussurrados. A cidade, devagar, aceitou-as, não sem murmúrios, mas com o afeto prático dos setubalenses, um prato extra no mercado, um aceno solidário na igreja. Marta desaparecera, levando o passado consigo, como uma maré baixa. E assim, em Setúbal, onde o mar encontra a terra, dois corações encontraram-se de novo. Não num final perfeito, mas num humaníssimo, cheio de cicatrizes que brilham como conchas ao sol. Porque o amor, como Portugal, é resiliente, forjado em saudades, mas vive em abraços.